vento, Londres e tal. Não dá pra sair sem carregar um guarda-chuva, mas porra, tem que ser do capricho. Foi pra cá que os capangas do clã Kelly trouxeram o Angel? Dá arrepio só de olhar. Vamos manter a calma. Nós vamos encontrá-lo. Tem uma rede de câmeras que pode ter filmado o local da captura. Pois vamos acessar logo essa tal rede. Analisei as gravações. Consegui rastrear o Sr. Lopes até o porão. A partir daí não havia mais câmeras para verificar, o que é raro de acontecer em Londres. Agora é com a gente.
parado e chato. Oh, que legal! Pra trás! Minha nossa, fechadura supera a tecnologia. A porta está trancada, mas esta saída de lixo deve servir. Ela levará você para o porão, ou para uma morte horrível. Ou as duas coisas. Que beleza. Não vou te machucar. Precisamos conversar. Bom, então vem aqui. Obrigada pela distração. Eu só precisava de um segundo pra dar um jeito nesse lixo. Puta merda, você tá bem? Aquele cara ia fatiar você e servir no churrasco da família, né? Ele ia. Eu tô bem. Só preciso respirar um pouco e achar meus arquivos. Não, pera. Já sei quem você é. Caitlin Lau, inspetora da polícia, né? A gente viu seus vídeos. Muito animal você ter decidido ir atrás da Mary Kelly sozinha. Eu fiquei impressionado. Eu não fiz tudo sozinha. Afinal, quem são? Vocês são o DedSec, né? E me rastrearam até aqui nesse abatedouro? Não, não. A gente tava rastreando o nosso amigo. Os Kelly levaram ele do CPE e foi isso que nos trouxe até aqui. É difícil aceitar que as pessoas desaparecidas acabaram aqui. Ainda mais desse jeito. Eu sinto muito. E não acho que temos muita chance de encontrar ele vivo aqui. Os Kelly são responsáveis por uma operação bem macabra. Parece ser tráfico de órgãos. Eu investiguei durante meses. E eles pegaram a porra dos meus arquivos. Eu me sinto um lixo. Não brinca, descansa um pouco. Deixa eu dar um toque na galera. Um deles vai vir tirar você desse buraco. Vou procurar o Angel. Depois eu pego os seus arquivos, tá? Eles parecem importantes. Tudo que eu descobri sobre a Mary Kelly. Quase o suficiente pra derrubar ela. Cara, a gente devia unir forças. Fazer tipo uma aliança. Agora essa pilantra é problema nosso também. Certo. A gente é caminho para escoltar a inspetora Lau. Vamos procurar o Angel e os arquivos da inspetora Lau. Vou esperar seu colega aqui. E valeu pela ajuda. Que bom que estamos unidos. Não há dúvidas. É uma operação de extração de órgãos. O Clankelly está cortando as partes que interessam e jogando o resto fora. Só que nenhum deles era doador voluntário, era? A Mary Kelly decidiu que tomaria o que visse pela frente. Que merda. Puta merda, os rostos deles estão desfigurados. Precisa fazer uma daquelas reconstruções faciais, Bagley. O reconhecimento facial não tá funcionando. Provavelmente porque quase não sobrou um rosto. Tira uma foto e eu cruzo os principais detalhes com outros bancos de dados.
Negativo. O clã Kelly precisa pagar por isso. Mary Kelly precisa pagar. Ninguém deveria ser retalhado desse jeito. Infelizmente, posso confirmar que este é, de fato, Angel Lopes. Merda. Angel. Ele sabia dos riscos e eu também, mas nunca achei que o DedSec ia passar por isso. A Mary Kelly tá atacando os mais indefesos de Londres. Ela é um monstro cruel. Derrubá-la tem que ser a prioridade do DedSec. Agora temos que encontrar os arquivos da Caitlin Lau sobre a Mary Kelly e verificar se minha hipótese está correta. Será que Mary Kelly faz parte do Zero Day? Ah, puta merda! Olha esse cheiro, mano. Nunca mais como porco. Cala essa boca. Já cansei do tanto de merda que sai dela. Já basta a gente estar no descarte. Eu não tenho que ouvir isso. Foi mal, cara. É que a caatinga gruda na gente, né? Tem coisa pior do que feder a merda, falou? Véi, vai descobrir isso se pistola. Esse papo cair no ouvido errado. Há 10 minutos, nada. Agora, nada. Para de resistir! Ótimo, você pegou os arquivos. A inspetora vai adorar. Agora sai daí logo, antes que alguém apareça pra fazer picadinho de você. Vai, vaza. Ah, é? Eu tô ligado. Aqui é Caitlin Lau. Eu queria agradecer. Eu já teria virado um cadáver de aula de anatomia ou uma pilha de cinzas. Boa notícia. A inspetora Lau foi escoltada para um refúgio e está recebendo tratamento para os ferimentos. Eu vou ficar bem. Ainda estou um pouco tonta por causa das drogas. E, francamente, eu estou bem surpresa que nós unimos forças. O sentimento é mútuo. Mas juntar forças é o melhor que podemos fazer para impedir a Mary Kelly de fazer mais vítimas. Exatamente. Vocês são organizados e eu tenho informações além do apoio de pessoas poderosas. Juntando forças, talvez a gente consiga derrubá-la. A Mary Kelly não é uma bandidinha qualquer. É melhor chamar a galera, Bagley. A gente precisa se reunir e discutir esses arquivos. Vou conversar com a inspetora Lau e preparar um relatório.